A única missão desse cachorrinho é pastorear ovelhinhas, e mesmo assim não é o bastante para acabar com o fogo do cu dele. E eu estou falando do Border Collie, um raparigo que trabalha mais que muita gente. Ele reúne rebanho, move os bichos de um lugar para o outro, e como ele entende quase todo tipo de comando, fica fácil fazer essas tarefas. Aí a molecada compra esse cão achando que é de apartamento e se ferra, porque não é qualquer um que consegue aprumar o fela da égua. O bicho parece que tem dinamite na bunda que não deixa ele ficar quieto, é o tempo todo procurando algo para fazer e ele te obriga a passear.